Rodada 1. Capture o objetivo. A marca do dragão. Portal de teletransporte aberto. Estou aqui. Logo até que o grão! Essa é tão complicada. Vem pra cá! Preciso de cura. Afirmativo. Compreendo. Eu não agradeço o curão! Acendendo uma trilha. Olhos do dragão. A realidade. Acionando a matriz. Abate duplo. Bala ou cura de bala ou cura de bala ou cura de bala ou curativo. Aqui. Valeu, capim. De nada. A marca do dragão. Acionando a matriz. Logo até que o outro lado. Abate. Todos. Opa. Marcado. O que você está tentando? Deixa o dragão consumi-lo. Agrupem-se! Acionando a matriz! E o jurão! Veja os olhos do dragão! Contato com o inimigo! Logo até que o jurão! Abate do dragão. Abate. Regeneração aqui.
fato. Isso vai curar. Meu Supremo tá carregando. Entendido. Marcado. Pressionando a matriz. Acionando a matriz. Nunca o HTQ ultrarão. Vai lá, Entendido. Não. Muito bem. Não. Você tem minha gratidão. Contato com o inimigo. Marcado. A batalha continua. Cura completa. Nunca o HTQ ultrarão. Obrigação iniciada. Vem pra cá! Regeneração aqui! Abate tudo! Abate tudo! Abate tudo! Abate tudo! Obrigado. Veja. Está lento.